me vim na lastança mais velha, mas não conta que vandai aquele mercadão. Andam go bagai no ye, a passe, aí saiu. Cara, vai me conhecer aí, sim, não é lá? Choco. Aí na marcha feira a mim, aí bananas que. Aí. Isso. Lá eu vou no poisson. Vem aqui, Gi. Eu vou no poisson. Olha o poisson, ó. Olha lá, vem, Gi. Vem. Vem. Mais alguma coisa, né? Tchau, tchau. Ué, João, eu vou no coração. E se o coração vai muito. Aí, se o mundo vai organizar, eu vou botar o coração, eu vou muito. Ué, eu bem bem. Eu tô netuando, eu coupei. Eu pensava que eu vou coupar bom, mãe. Bon, eu nettoie eu, eu tiro o calo. Eu continuo a nettoie eu l'autre bord. Quando eu me afiche, eu me apitando.